É, galera, realmente essa não é a melhor solução para o problema aí de aquecimento do notebook, né? Mas eu tenho uma solução muito legal e eu vou mostrar agora para vocês. Olha aqui, ó. Essa aqui é a solução mais adequada. Nós estamos falando aqui de uma base refrigerada para notebook. Esse é o NBC 50 da C3 Tech. Aqui, muito legal, foi adquirido na minha loja Magazine Ângelo Rios, gente, e é realmente uma base muito legal, né? Nós vamos utilizar agora e você vai ver tudo isso a partir de agora. Vamos ver se ele esfria mesmo o nosso notebook, vamos ver se ele realmente é eficaz. Então vem comigo para esse vídeo, deixa o like e se inscreva no canal. Olha, eu estou mostrando aí para vocês, né, um box, a gente removendo aí da caixa, retirando da caixa aí esse aparelho, e realmente ele é muito legal. Muito bonito, tem uma estrutura de metal aqui em cima, ó. Tem essas travinhas aqui que a gente vai utilizar para ali não deixar o notebook escorregar. Um plástico bem reforçado aqui em toda a estrutura dele, é plástico, e tem essas duas fans, esses dois ventiladores com essa luzinha LED aí, azul, muito bonita. Também temos aqui duas entradas USB e uma dessas entradas a gente vai conseguir utilizar. No meu caso aqui, como eu utilizo um mouse sem fio da Logitech, eu vou conectar o meu receptorzinho aqui numa dessas entradas, e a outra vem um cabinho bem pequenininho também, a gente liga no notebook. Ou seja, nós não vamos perder uma entrada USB do notebook, tá bom? Nós vamos utilizar ele como uma espécie de hub com essa entrada aí no notebook, e funcionou muito bem, gente. Eu liguei aqui, testei, funcionou realmente muito bem. O mouse deu a conexão tranquila aí, tá bom? Ele tem também esses pezinhos aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver que é um pouco emborrachado, assim, um material como uma borracha que não vai deixar deslizar aí na sua mesa, na sua bancada. É realmente um equipamento muito legal para a gente utilizar, muito útil. O vento dele não é tão forte. É um vento mais ou menos aí, mas eu senti diferença aqui, sim. E olha, já de cara eu adianto que é sem dúvidas essa base é uma das mais baratas no mercado. Gente, eu pesquisei muito antes de fazer essa compra, tá? E eu não encontrei nos valores aqui que pelo menos chega perto do valor dessa base um modelo semelhante, mais ou menos aí igual a esse, né? Pelo mesmo valor, ou pelo menos um pouco mais caro, mas ele na faixa de preço, não encontrei. Essa base realmente é a mais em conta, que tem dois ventiladores, que tem essa estrutura de metal aí em cima dela, né? É dessas mais, um pouquinho melhor, né? E tem esses ventiladores também. A entrega foi feita aqui na minha região, foi os Correios que entregaram, e não demorou muito para chegar, tá? Demorou na faixa aí de uns 4 dias. Desde o momento que eu efetuei a compra. Eu comprei na minha própria loja, Magazine Ângelo Rios, e foi muito legal. Chegou, a caixa chegou em boas condições, sem nenhum amassado. Para mais detalhes, você clica no link aí que eu vou deixar na descrição, o link da nossa loja. Tem essa base aqui para notebook, tem lá, você pode clicar, pode ver lá os valores, faz a sua pesquisa também, né? Não vou falar o valor exato porque pode variar. Importante também, eu não paguei frete, tá? O frete saiu grátis para mim. É, o frete totalmente grátis. O frete saiu grátis para mim.
galera, então esse é o vídeo de review, unbox também da nossa base refrigerada para notebook, o NBC50 da C3 Tech. Ah, muito obrigado por assistir o vídeo até aqui e nos vemos no próximo vídeo. Tchau, valeu, inscreva-se no canal, deixa o like, fui!